Gui2já.com. Pois pessoal, se acercados, estamos aqui de volta para mais um vídeo. E desta vez estamos aqui num videozinho de GTA V Online. Hoje fiz um pouquinho mais lento a intro, mas acabou por ser a mesma bosta. Que bosta! Bem pessoal, estamos então aqui de volta para mais uma corrida, desta vez numa corrida chamada Big Epic Wall Ride. E como sempre, os meus wall rides têm saído muito bem com o meu Entity. Então nós vamos de Entity, obviamente. Vamos lá ver o que é que nos vai acontecer nesta tentativa. Espera aí, quantas vitórias é que... Meu Deus. Desculpe. Caraças, mano. Alguém anda-se a peidar muito forte aqui, meu. O gajo já, há um episódio atrás, o que é que foi? Tinha uma máscara só. Agora tem a roupa inteira. Caraças. Não. Não fui eu que me peidei. Tá bom? Não digam que fui eu. Vão-se lixar. Desculpe. Bora. Só por causa disso vou mesmo à frente e vou-me peidar mesmo. Bora lá, pessoal. É uma corrida de duas voltas, padrão. Ou seja, não tem nada de GTA, nem bombas, nem nada do género. E nós temos que fazer um wall ride gigantesco. Já avisei que vai dar merda isso. Um wall ride gigantesco pra caraças. É sério, pessoal. Vocês já vão ver. Opa. Epa! Wall ride feito! Wall ride não, caraças. Rampinha feita! Opa! Caraças, já estou a fazer cagada! E caraças, eu deixei o pessoal a comer pó. Foi do peido! Mano, ficaram mesmo todos para trás. Um ficou a tentar fazer a rampa, que dá para ver que está a tentar fazer a rampa. O outro ficou lá parado, eu acho. É um fracassado. Ih, que bosta! O gajo ficou parado no início da corrida. Ih, que cocô! Peraí, já fiz cagada. O que que eu tô fazendo? Eu não sei, eu só sei que eu caí da espaçonave. Eu fui caindo lá de cima, bati ali. What the fuck? Pera. Pra onde é que é, caraças? É pra ali. Caraças, eu perdi-me completamente, pá! O que é que me aconteceu, mano? E aquele também está lá parado. What? Mano, o que é que se está a passar? Por que é que já estão todos parados nos pontos? Boa. Pera, eu já tenho o gajo aqui à cola. Ai não, o gajo vai fazer o primeiro salto outra vez. E os gajos não conseguiram fazer nem o primeiro salto. Tu estás a brincar, mano. Não é possível, meu. Mano, eu tenho que ver isso depois, mano. Está aqui o wallride. Ai, caraças. Fudeu de vez! Ai, caraças. Prepara o carro, pessoal. Preparem o carro. O que vai ser agora? Será que eu vou conseguir fazer isto à primeira? É um fracassado. Meu Deus do céu, mano. A sério. Pera, calma. Sobe, mantém. Aê! Conseguimos fazer o... Não, mentira. Eu peguei o ponto. Mas eu não caí lá. Ah, mentira, né? E agora? Ah, tu estás a brincar, mano. Isto não me aconteceu, mano. Vou ter que dar a volta do caraças agora. Por onde é que eu dou a volta agora? Peguei vocês, enganei vocês. Ah, mano, ponto mal colocado, mano. Eu não posso ficar para trás. Não fiquei. Está tudo em ordem. Ai, estão a dar voltinhas, pessoal. Então, o que é que se passou, pessoal? Hã? Estão a dar voltinhas? Não conseguem fazer esse salto? Eu já o faço com vocês outra vez. Pessoal, eles estão aqui há meia hora tentando fazer o primeiro salto. Eu consegui a primeira, mano. Nem sequer é um salto difícil. Agora vou tentar e vou cair. Quanto apostas que eu vou cair? Olha, conseguiram? Vá lá. Um deles conseguiu. Olha para isto. É difícil o salto? Não é, caraças. Já consegui outra vez? What the fuck? Explosão, chacabu. Os gajos estão-se a arrebentar. Ok, e aí? Eu passei o ponto.
Como você é burro? Eu passei o ponto! Eu passei o ponto! Só que eu não vou estar a trollar porque eu vou ter que fazer o wall ride outra vez. Então eu posso perder muito tempo a fazer aquele wall ride. Eu vou ter que fazer aquele mega epic wall ride. O wall ride está muito a fixe, pessoal! Está muito a fixe! Eu ando a curtir bué fazer wall rides ultimamente, pessoal. A sério. Não sei porquê. Eu ando a ficar cada vez um pouquinho mais pro a controlar o carro no wall ride. No caso, o meu Entity. Eu gosto bué do Entity, sinceramente. É o meu carro favorito para corridas. Pois é o Pro GT 20. Eu também consigo controlá-lo um pouquinho bem. Mas não é aquelas coisas. O que eu consigo controlar melhor é mesmo o Pro GT 20. E é um carro mesmo bonito, ó, mano! Bonito, ó, mano! É ou não é? É ou é? É ou é? Oi! Tchau! Vocês viram o gajo lá, tipo, de pé? Espera aí, calma, calma. Vamos lá. Meu Deus do céu, o que é que eu estou a fazer? O que é que eu estou a fazer, mano? Calma, calma. Ok, ok, ok. Tudo em ordem, tudo em ordem, tudo em ordem. Tudo em ordem, controla, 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 uhul! Não interessa, voltei a falhar a porcaria do ponto, lá vou eu ter que dar uma volta do caraças outra vez, mas fizemos um fucking wall ride por segunda vez! Yeah! Eu ando a curtir bué fazer wall rides, aqueles pequenos, aqueles grandes que tipo são de 800 e tal graus, tipo que é para andar bué, etc. Tipo, são bué da fixe, meu. E eu acabei agora, senhores, a corrida! Não tem ninguém aqui? Oi? Oi? Os dois pontos estão parados, pessoal. Ah, eu estou bem triste, pessoal. Eu estou bem triste. Os gajos não sabem nem fazer uma corrida, mano. Os gajos estão tão cocós que não conseguem nem se mexer do lugar, mano. Que cocós, mano. Agora eu vou ver o que caraças aquele... Olha, pronto. Um está parado. Não sei a tentar fazer o quê, né? Mas pronto. Ah, pronto. Ele foi escrever uma mensagem para a namorada. Ou um namorado, sim. Porque pode ser gay. E pode ter namorado. Tipo o Wolf e o Luís. Mano, o gajo não sabe conduzir. Que bosta. What the fuck. Ele só está em segundo por sorte. Olha para isso. Oh my god, mano. Oh my god, mano, não é possível! Uma estrada gigantesca, animal! Não assim... Não, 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 não. O que é que tu estás a pretender fazer, mano? Está a nível 25, meu. Eu já sabia que era um wallride a nível 10, mano. Mas como esta corrida não vai acabar, eu vou então finalizando o vídeo por aqui, pessoal. Eu espero então que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram desta corrida, não se esqueçam de deixar o vosso like. Digam aí nos comentários. Eu quero ver toda a gente a dizer nos comentários. Hashtag noobs. Hashtag noobs. Cala a boca! O gajo não quer tentar fazer a porca dessa forma, né? É preciso ser muito retardado para tentar... Mano! Tu tens duas rampas para fazer um wall ride, animal! Eu tô brabo, mano. Até eu com nível 2 sabia, mano. Vai te lixar, mano! O que é que tu estás a tentar fazer, boy? Mano, o gajo vai passá-lo. Eu espero que o gajo o passe. Eu espero que o outro o passe, mano. Sério. Juro, eu espero que o outro gajo o consiga passar. Mano, o que é que ele está a tentar? Juro, o que é que ele está a tentar fazer? Ele quer subir lá em cima. Pessoal, ele quer subir em cima do wall ride para andar por cima do wall ride. Mano, não, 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 eu não quero ver mais isto. Pessoal, like, favoritem, comentem. Mais uma vez então, espero que vocês tenham gostado. Estou aqui com dois retardados. Comentem aí nos comentários. Hashtag noobs. Mais uma vez então, espero que vocês tenham gostado. Pelo amor da santa. Deixa-me só ver esta tristeza mais uma vez. Errou! Pronto. Pelo amor de Deus. Mais uma vez então, espero que vocês tenham gostado, pessoal. Até a próxima. Fiquem bem. Olha para isto. O que é que vais fazer? O que é que tu vais fazer, animal? O que é que tu vais fazer, mano? O que é que tu estás a tentar fazer, animal? Pelo amor de Deus, mano. O gajo não vai tentar descer, né? Não é possível, meu. Mano, eu tô abismado com a burrice do gajo, mano. Eu tô abismado com a burrice do gajo. Não é possível. Não é possível, mano. Não é. Mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado, pessoal. E até a próxima. Fiquem bem.